usina hidrelétrica Belo Monte seria construída no estado do Pará, no norte do Brasil, barrando o rio Xingu, que nasce no estado vizinho do Mato Grosso. É uma das maiores bacias de um rio amazônico e está bastante preservada. Em 1988, vazou para o público a proposta das empreiteiras e do governo federal de fazer 5 hidrelétricas no trecho paraense do rio Xingu. Sob uma pressão contrária dos índios, ambientalistas, que foram ajudados pela Igreja Católica, pelos estudiosos, o governo reduziu para 4 projetos e, em 2008, inventou uma portaria do Conselho de Política Energética, dizendo que vai fazer somente a usina Belo Monte. Mesmo com todas essas modificações, o governo está insistindo em fazer Belo Monte e argumentando que não fará outras obras. Mas isso aí é uma mentira, isso aí é, como se diz no jogo de baralho, é truco. Por quê? Porque não tem nenhum rio no Brasil de grande porte que tem apenas uma obra. Não compensa, a obra não funciona direito. O rio tem que estar com vários barramentos rio acima para poder regularizar a vazão e para que todas elas funcionem de forma mais eficiente. Portanto, se a obra Belo Monte for feita, isso é o primeiro sinal de que o rio Xingu está perdido do ponto de vista das hidrelétricas, porque várias outras obras serão feitas. Essa é a nossa bandeira. É por amor essa pátria Brasil que a gente segue em fileira. É por amor essa pátria Brasil que a gente segue em fileira. A gente entende que a Constituição de Belo Monte tem um único objetivo, que é atender as grandes empresas capitalistas que cada vez mais estão entrando na Amazônia para retirar os recursos naturais que ainda nós temos aqui nessa região. Altamira sofrerá primeiro uma inundação, 1/3 da cidade vai para o fundo. Por uma cidade de 100 mil habitantes, significa pelo menos 25 mil a 30 mil pessoas serão compulsoriamente arrancadas de seus lares e o futuro deles é incerto. Nós, consumidores residenciais, pagamos em média, né, 50 centavos cada quilowatt de energia consumido. Enquanto que as grandes empresas, ainda vão pegar a Vale como exemplo, né, aqui na Amazônia, particularmente no estado do Pará, paga de 3 a 5 centavos no máximo pelo mesmo quilowatt de energia. Eles querem construir, né, o canal para desviar o rio. E esse aqui, esse garapé, o pessoal que os ribeirinhos utilizam para pescar. Na enchente, quando o rio está muito cheio, eles entram de barquinho e vão pescar, vão extrair, né, peixe bem longe, porque no verão ele não chega a secar totalmente, mas ele fica bem raso e é um igarapé muito bonito que eles querem destruir. Bom, essa daqui é uma área, né, que está no Iarrima, que vai passar os canais, os reservatórios dos canais. É uma área muito fértil, água solta, livremente, para ir para onde Deus quiser. Aí ela... O rio Xingu vem oferecendo quantas e quantas mil toneladas de peixe para os agricultores que moram na Volta Grande do Xingu e uma parte em Senador e Vitória do Xingu, aonde 100 quilômetros vai ficar seco, sem água, por controle deles. Isso é doído para nós. De transporte, falta de estrada. Agora que está melhorando, para nós ser expulsos das nossas terras, eu acho isso muito injusto. Eu não concordo, de jeito nenhum. Ele está dizendo que ele é da aldeia do Ponte Cruz, ele está vindo aqui participar dessa reunião, com que ele é contra a barragem, ele não aceita a barragem, por quê? Se fizer a barragem, vai acabar os peixes, vai acabar as caças, vai acabar as frutas. Eu acho que até os índios também pode ser acabar, porque vai ficar com fome. Sem sua casa, sem sua moradia, nós temos água limpa. O nosso açougue é o mato. Nosso açougue é o mato, que é o Mato Grosso. Nosso comércio é o rio que tem peixe. Usou as reuniões das aldeias e transformou em oitiva indígena, tirando o direito do Congresso Nacional e nos ouvir. Porque a Constituição Federal diz aonde tem impacto hidrelétrico dentro de território indígena, dentro das terras indígenas, as comunidades ela tem que ser ouvida por representante do Congresso Nacional. É quando as comunidades vai falar se aceita o projeto ou não, e se a comunidade está de acordo com aquele projeto para aquela região. Vieram dentro da nossa aldeia com todo esse propósito de esclarecer o projeto, não de fazer a oitiva indígena escondido. Enganado pela FUNAI, que eu acho que teria conhecimento do que estava acontecendo e realmente não disse nada. O IBAMA também estava ciente, né, a qual veio dar, entendeu, dias depois, a licença prévia. Nós vamos continuar lutando, organizando as famílias, para que as famílias possam fazer o enfrentamento consciente desse grande projeto. A gente fez a reunião e decidimos, olha, da agora em diante, nenhuma comunidade vai aceitar palestra deles aqui, reunião, nada. Na hora que eles chegarem aqui, a gente diz assim, ó, vocês estão vendo aquela placa ali?